Olá! É sempre bom poder contar com a sua presença em mais um vídeo aqui do canal. A decoração para o jardim com galhos é uma maneira encantadora e sustentável de adicionar beleza natural aos espaços ao ar livre. Os galhos, seja de árvores cortadas ou encontradas no chão, podem ser transformadas em elementos decorativos que trazem um toque rústico e orgânico para o seu jardim. Uma ideia é utilizar galhos mais grossos para construir pequenas cercas delimitando áreas específicas do seu jardim. Essa opção é especialmente útil para separar canteiros de flores ou áreas de horta. Já com galhos mais finos, você pode criar divisórias temporárias perfeitas para eventos ao ar livre como festas do seu jardim, por que não? Os galhos também podem se tornar belos elementos decorativos por si só. Você pode pintá-los em cores vibrantes para adicionar um toque de cor ao seu jardim, ou mesmo deixá-los na cor natural para um visual mais discreto. Podem ser agrupados em vasos ou cestas, criando arranjos encantadores para decorar mesas ou áreas de descanso. Além disso, os galhos podem servir como base para a criação de esculturas e obras de artes únicas. Com um pouco de criatividade, é possível transformar os galhos em estruturas abstratas ou em formas inspiradas pela natureza. Eles podem se tornar peças centrais e impressionantes para o seu quintal, tornando-o verdadeiramente especial. Ao utilizar os galhos na decoração do seu jardim, é importante considerar a durabilidade e resistência do material. Certifique-se de escolher galhos secos e resistentes, evitando os que estão apodrecendo ou quebradiços. Além disso, verifique se eles não têm sinais de pragas ou doenças que possam prejudicar as plantas do seu jardim. Em resumo, a decoração para jardim com galhos oferece uma maneira única e acessível de adicionar um toque rústico e natural ao seu espaço ao ar livre, seja através de suportes para as plantas ou elementos decorativos. Os galhos podem trazer uma estética encantadora. Aproveite então a oportunidade de explorar a sua criatividade e criar um ambiente deslumbrante e que reflita no seu jardim toda a beleza que a natureza nos proporciona. Espero que você tenha gostado dessas sugestões. Se gostou, não esqueça de deixar o seu like, viu? Então, espero por vocês no próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e tchau!